Novamente juntos no programa Vida Além da Vida. Hoje conversando com Heloísa Pires. Continuamos o assunto da semana passada. Como escolher um bom livro espírita? E como saber diferenciar o livro espírita ao livro espiritualista e outros livros? Heloísa, são necessários outros livros para esclarecer o leitor sobre o Espiritismo, além dos livros de Kardec? Se ficássemos em Kardec, já compreenderíamos a doutrina espírita. Mas nós necessitamos de outros livros. Tem um livro muito bom de Mateus Solano, se não me engano, é Homens de um Livro Só. Que ele diz que se a pessoa não dilata a sua visão do universo, ela fica fundamentalista. E que o perigo é aqueles que leem o Corão e não conseguem interpretar e não compreendem. E lendo outros livros, outros caminhos, outras ideias, ele pode saber até ilustrar melhor aquilo que quer dizer. Claro, porque vai se confirmar. A verdade se confirma há séculos. Sócrates, Platão, Krishna, Buda, o grande, o imenso Jesus de Nazaré, o trabalho de Martin Lutero, o trabalho de Kardec. Então, nós devemos dilatar nosso conhecimento. Mas, no início, enquanto não conhece nada, procura ficar apenas em bons livros, em livros que despertem em nós a capacidade de saber selecionar. Imagina. Livros básicos de Kardec, livros clássicos. Imagina se dessemos a uma criança um livro que ela não pudesse realmente entender. Mas depois, na maturidade, não podemos ficar com livros infantis, não é, Heloísa? Isso, Paulo de Tarso fala. É. Agora precisamos de alimento sólido. Claro. Chega de tomar a mamadeira. Mas daí os novidadeiros negarem o trabalho de Kardec, falarem que Kardec está superado, revela uma ignorância. Esses novidadeiros têm que se atualizar primeiro em Kardec. As editoras espíritas devem existir? Seu pai tem uma editora, seus irmãos, a família que fundou. Nós temos uma editora que o Chico nos ofereceu os livros espíritas. Existem outras. Essas editoras espíritas devem existir ou os espíritas devem dar seus livros às editoras leigas? Eu acho interessante que os livros espíritas tenham revisores espíritas e editoras espíritas. Porque há como que a formação de um campo eletromagnético que consegue divulgar a obra da melhor forma possível. Editoras não espíritas, existem algumas que se dizem espíritas e não são, misturam todas as obras. E o leitor que está se iniciando pode se confundir. E também é como se colocássemos joias raras no meio de pedras, de bijuteria. Então, há que respeitar a produção magnífica daqueles que cresceram na compreensão da arte de bem viver, dos ensinamentos de Jesus. Como podemos considerar um escritor como espírita? Porque nós vemos que há escritores que teriam sido inspirados em suas obras, mas eles não assinam como psicografado. Outros livros dizem-se psicografados e não trazem nada de mediúnico. Eu creio importante, primeiro, a vida desse indivíduo, a moral desse indivíduo. Por exemplo, Richard Simonetti, José Herculano Pires, Bezerra de Menezes, Chico Xavier, Ivone Pereira. Porque o escritor tem que falar sobre aquilo que ele vivencia, senão ele é um hipócrita, é um falso. E depois que ele tenha conhecimento da doutrina espírita, não é só porque ele fala em espírito, em reencarnação, em mediunidade, que ele é um escritor espírita. Você lembrou em outro programa das novelas espiritualistas, que trazem informação de espíritos que aparecem, que desaparecem, mas que não são novelas espíritas, como A Viagem, por exemplo. Um escritor espírita é um indivíduo que se caracteriza por um esforço de evolução,
consequentemente, por uma ligação com a espiritualidade que auxilia a Terra na divulgação e pela apresentação e compreensão de conceitos espíritas. Kardec escreveu um livro belíssimo sobre a morte. Existe algum outro para nos esclarecer? O de Kardec eu amo, O Céu e o Inferno, com casos reais de espíritos felizes, infelizes, histórias reais. Mas amo também Preparação para a Morte de José Herculano Pires, no qual ele chama a atenção da necessidade de nos prepararmos para um fato Crise da natural. morte de Crise da Bozano. Morte de Bozano, Obreiros da Vida Eterna, que Eterna. estou relendo de André Luiz, que conta até a história de um padre que podia ser um protestante, um espírita, de um espírito que fracassou e que está sendo auxiliado para reencarnar e se tornar vitorioso. E conta vários casos de desencarne, livros magníficos que devem nos educar para a grande passagem. Sobre o fenômeno mediúnico, depois do livro dos médiuns, que livro pode nos auxiliar a compreendê-lo? Porque muita gente lê o livro dos médiuns assim, num passe e pronto. Mas, entre linhas, compreender, porque o livro dos médiuns é importantíssimo Nossa. para o médium. E é agradável de É ler. muito. Conta casos reais, conta casos de irmãs que são perseguidas porque caluniavam um senhor que desencarnou e vem persegui-las. Mas depois que lê o livro dos médiuns, vai compreender melhor livros que não são com a grandeza do livro dos médiuns, mas que são importantes para o esclarecimento. Mediunidade, Vida e Comunicação, de José Herculano Pires. Livro lindo. Mecanismos da Da Mediunidade, mediunidade, do querido André Luiz. claro. Livro que exige um pouco mais de reflexão, mas que traz coisas magníficas, como, por exemplo, o indivíduo que não pensa bem, que não usa suas energias para o bem, faz uma degeneração dessas energias que caem sobre ele, provocando doença e mal-estar. O livro importante de André Luiz, magnífico, Missionários da Luz. Olha, livros que nos auxiliam. Libertação. Nossa, É. fantástico. Os romances são importantes, mas hoje são tantos os romances, é uma coisa que todo aquele que começa na psicografia invade esta área. Será que o romance não bem escrito, que a gente vê que não é um romance com aquele fundamento espírita realmente, com aquilo que ele pode ajudar a criatura, será essa produção um benefício na psicografia? Eu creio que é perder tempo. É como se fôssemos cuidar de uma criança e ensiná-la a ler através de livros que não auxiliassem a aprender. Por exemplo, discute-se o valor da cartilha. Mas é muito mais importante uma cartilha bem utilizada, transformada em joguinhos, do que uma apostila mal feita por um Feita. professor pouco Pois é. preparado. Então, existem livros que são apenas perder tempo, não vale a pena. Como a doutrina espírita apresenta a força maravilhosa do sexo, tão aviltada pelos humanos através dos séculos. O querido Paulo de Tarso falava: quem estiver necessitado, arder-se, case, mas quem puder se manter à margem da vida, não case. Antes de abrasar-se, ele Antes de disse. Usando uma linguagem até moderna. Agora, hoje a sociedade diz: abrase-se, entregue-se a qualquer desequilíbrio em nome de uma felicidade que não é alcançada dessa forma. O sexo é apresentado de uma forma magnífica, por exemplo, Pesquisa sobre Amor, de José Herculano Pires. Sexo e Destino, do querido André Luiz. A história de Marita, que é lesada pelo pai, que se julga pai adotivo, e chega às últimas consequências na atração que ele sente por uma menina que é filha dele e ele não sabe.
o processo doloroso que vai se transformando na modificação daquele homem bruto, rude, no enfermeiro da própria filha por ele lesada. A volta de Marita na reencarnação e a apresentação do sexo como fonte de crescimento espiritual. Muito bonito. Que se expressa no amor da mãe pelo filho, que se expressa em obras de arte. A doutrina espírita apresenta essa força magnífica como possibilidade de união de corações e pensamentos, como possibilidade de sublimação, de atração universal. Quando foi editado que o Chico recebeu Sexo e Destino, uma das noites que estávamos em Uberaba, foi um espírita muito puritano, e na época o livro era muito ousado para a época, não? Sem dúvida era. Aí a pessoa falou ao Chico que ele não colocava esse livro na prateleira onde ele tinha os filhos, que podiam manuseá-lo, porque ele achava um livro que era para pessoas já mais amadurecidas dentro do assunto. E o Chico humildemente recebeu a crítica, eu a ouvi. Aí, quando ele foi, passou, Chico disse, ele pode pensar assim, porque talvez ele seja um santo dentro do assunto. Aquele que não for, nossa, foi o mesmo que dizia, atira a primeira pedra. Eu fiquei imaginando como o Chico aguentou ouvir aquilo sem rebater, porque eu já não aguentava ouvir. É uma crítica ignorante. Ignorante. Porque esse livro nós colocamos com tranquilidade nas mãos de nossas crianças adolescentes e jovens. Porque eu acho linda aquela prece que o instrutor chora, não pelo Neves que está agindo errado, não pela vítima, que é a Marita, mas pelo Neves, pelos que agem errado, pelos que violentam. É lindo, o livro é magnífico. Pois aí foi na época criticado até assim. Ai, que ignorância, direto, não, Nena? Chico. Muito. Por isso que eu digo, nós somos, às vezes, dentro até daquilo que julgamos o melhor, até de uma imperfeição, de uma pequenez, não é? É porque, como diz o Chico, é o problema nosso. Nosso. Mas a que estado de espírito conduz a literatura dos livros espíritas? Por exemplo, nós estamos falando de um livro que na época saiu sobre sexo. A que nos leva se o livro não dá um esclarecimento oportuno para o momento e para a pessoa? Se o livro não for bom, por exemplo, em Quem Tem e Castro Alves tem uma poesia muito bonita, através da psicografia do Rizzini, que ele fala sobre educação sexual. Mas ele chama atenção para aqueles que não estão aptos a mexer com esse assunto, porque as feridas que eles possuem são muito grandes. Então, se a pessoa não for ler um livro tão bem escrito como Sexo e Destino, como Pesquisa sobre Amor, ela pode fazer aflorar num livro mal escrito exatamente o contrário daquilo que se deseja, em vez da educação em relação às emoções do sexo, a excitação em relação às emoções do sexo. Há uma responsabilidade muito grande e, por isso, o indivíduo deve escolher o autor com o qual vai entrar em contato. Você lembrou bem. A gente sente, às vezes, afinidades ou antipatias com os autores. Porque o livro pode agradar muito a um, mas não tem aquela simpatia com outros. Isso é importante, a gente se afinar com aquele que escreve. Eu acho. Sobre afinidades e antipatia entre seres humanos, principalmente entre pais e filhos, encontramos informações boas na literatura espírita. Nossa, e como encontramos? Há como um alívio na compreensão quando se lê, por exemplo, o Evangelho segundo o Espiritismo, quando ele fala que o filho ingrato talvez tenha sido lesado em outra encarnação pelo pai. Mas que, é claro, a finalidade é que filhos ou pais ingratos se unam na compreensão da necessidade do perdoai. Não 7, mas 70 vezes 7.
Também na encarnação de Sigismundo há uma lição que eu achei divina. O pai reage, não quer receber o espírito de Sigismundo que o havia lesado no passado. Ele se comprometer antes de encarnar a receber esse espírito. Ele se comprometer a perdoar. Mas encarnado, ele não quer. Ele, o espírito é introduzido no lar e ele repele o espírito. E na medida em que ele rejeita o espírito, ele impede o nascimento do próprio filho, impedindo a ligação do espermatozoide com o óvulo. É necessário um trabalho de doutrinação do pai para que ele abrace o filho que o lesara, para que haja novamente uma afinidade e a criança possa nascer. É lindo, lindo, lindo. Heloísa, há tanto assunto para tantos autores e tantos títulos novos, mas e nós vemos que muitas vezes, por exemplo, estes assuntos são repetitivos e não dizem nada novo. O que muda é o título do livro, mas o assunto não acrescenta, pelo contrário, é pior. É. E nessa vida de correria, de pouco tempo para leitura, nós temos que escolher o melhor. Porque caso contrário, horas preciosas serão desperdiçadas. E é uma pena que se faça isso. Então, hoje em dia há que selecionar. E outra coisa, às vezes perguntam, mas onde você encontra tempo para ler? A gente sempre encontra tempo, né, Nena, para fazer o que E gosta. pode não perder tempo em ler muitas vezes aquilo que não É acrescenta. lógico, se tem tão pouco tempo, é uma novela tola, não fique assistindo. Não perca. Não fica tantas horas ouvindo 10 jornais que apresenta a televisão ou horas perdidas no Facebook com informações tolas. Aproveite seu tempo para as coisas úteis. Uma boa leitura. Agora, há pessoas que quando chegam à casa espírita se encantam e só leem livro espírita. Isso é correto? Só livro espírita. É como aqueles de livro de um livro só, livro de um assunto só. O espiritismo não quer formação de guetos. O espiritismo não se apresenta como o único salvador do mundo. Kardec diz: todas as religiões são boas desde que produzam frutos bons. Existem frutos maravilhosos na literatura. Esses livros, Uma Prova do Céu, tem outro agora de uma médica que entrou no estado de quase morte, vem também dar o testemunho dela. Tem os livros da Filipe Gregori, os livros sobre os Tudor, os Yorks, que faz conhecer a época e que também realiza um convite para que nos melhoremos. O programa Vida Além da Vida tem o apoio cultural da Livraria Espírita União. Adquira estas e outras importantes obras na Livraria Espírita União. Sempre as melhores publicações espíritas do país. Livros de todas as editoras espíritas. Descontos especiais para centros espíritas, associações, livrarias e clubes de livros. Livraria Espírita União. Avenida Rangel Pestana, 233, ao lado da estação Sé do metrô. Como reconhecer um livro pseudo-espírita? Olha, não é difícil. Eu fico admirada como às vezes as pessoas me perguntam: não leu tal livro? É belíssimo. E eu pego o livro, levo um susto porque as besteiras começam logo no início. E as pessoas não enxergam, Nina. Por exemplo, reencarnação pode ser em qualquer parte, mas toda doutrina que usa a razão explica que reencarnação faz parte do planeta Terra ou de planetas semelhantes e quer dizer voltar à carne. Que espírito de luz não tem a forma de energia sexual utilizada como nós utilizamos. Que nós não somos o princípio e o fim de tudo. Ah, num erro, por exemplo, como esse, básico, reencarnar é tomar carne. Será que o médium não soube explicar bem
e pôs uma palavra mal colocada, porque não é possível, como você diz, reencarnar. Até em outro planeta deve ter outra palavra. Não foi pobreza de vocabulário? Olha, antes fosse, porque ele descreve até o bebê no útero da moça, espírito de luz sem corpo de carne. Porque, veja, você fala isto. A reencarnação tem trazido polêmicas imensas porque poucas pessoas, espíritas, espiritualistas, não a estudam. Porque é realmente para ser estudada. Há pintores com 400 anos, 500, não reencarnaram. A gente estuda a biografia deste espírito. Ele tem uma biografia que necessitaria reencarnar. Está dentro da lei da evolução da reencarnação. E ele continua assinando os quadros aqui na Terra. Então, esse médium não precisaria estudar reencarnação? Perfeito. Eles poderiam dizer, é da escola, sim, imitação de, sim, Monet, imitação de Renoir, sim, mas não falar que esses pintores magníficos apresentam um resultado e tão pobre. E que vidas que tiveram na maioria. Difíceis, de evolução. É tanto tempo depois, continuam pior que antes. Músicos, artistas. Então, reencarnação deveria ser mais estudada. Isso. Começando com Jesus. É. O que nasce da carne é carne, o que nasce do espírito é espírito. Porque parece assim, como a reencarnação foi abolida da Igreja Católica e as espiritualistas assumiram reencarnação, nós fomos pegando algo da Índia, algo do Egito, o que pensam os budistas, e não estudando as obras básicas profundamente, esbarramos nessas falhas. Perfeito. Esses autores faltam estudo, humildade e estudo. Preciso estudar. Pois é, porque a gente observa que mesmo reencarnação, como no caso de Chico agora, ele teve essa vida magnífica, escreveu tanto, parte do lado de lá, vai continuar quantos anos para que a fama dele possa dar fama aos encarnados aqui trabalhando? É uma exploração do Chico. Nome. Um espírito dessa grandeza não está aí feito empregadinho dessa turma que recebe mensagens tolas. Tolas. Não pode, é uma falta de consideração. E parece que no mundo espiritual, dentro da divulgação espírita, como se fosse uma máfia, só eles. Não há oportunidade aos outros? É. Não parece? É. Bom, surgiu um bom médium, tem que receber o Orculano. Tem que receber o Chico, tem que receber, mas não existem mais, e a reencarnação? É verdade, e esses espíritos estariam sempre ali apostos, correndo, mandando pensamento para um centro, para outro, e não vão ajudar. E o Chico disse que não ia ficar transmitindo mensagens, que ele queria realmente descansar o corpo um pouco, descansar o espírito e que voltaria, que queria trabalhar. Ai, que amor. Agora, eu já falo diferente lá na casa. Quem se atrever a me receber como mentor, não vai dormir, porque eu vou puxar o pé. Vou puxar o cabelo e vou puxar o pé. Eu quero que trabalhem, que não fiquem. Boa, não é? Boa. E meu pai, quando desencarnou, começaram a mandar mensagem para minha mãe. E minha mãe pegava e falava, besteira, Herculano não ia perder tempo, isso é bobagem. Criou muitas inimizades. Pois é. Mas não pode, é falta de respeito com aquele que partiu. Outro dia uma esposa recebeu a mensagem do marido desencarnado. Assim que ela leu, ela disse assim, espírita de não muito tempo. Ah, não é ele. Aí eu disse, por que você acha que não é? Ele nunca me chamou de querida. Agora, depois de morto, vai me chamar de querida? Não é ele. Olha, essa tem discernimento. Então, ei, Luísa, isso daí é uma coisa que a gente precisa realmente falar. Nós estamos num sentido assim, de evitar que se façam
muitas vezes coisas indevidas, até por desconhecimento. E que prejudicam a doutrina espírita, porque parece que somos um bando de tolos. Todos. O espírito desencarna e fica pobre intelectualmente. Por que que os espíritos superiores permitam que sejam escritos livros que prejudicam o entendimento correto do espiritismo? Por que eles não mandam um livro errado, no caso, corrigindo essas falhas? Olha, nós temos algo que se chama livre-arbítrio, profundamente respeitado. Aqueles que querem se ligam às ondas melhores que envolvem a Terra e caminham com mais tranquilidade. Agora, estamos num planeta em convulsão. Estamos num planeta lindo, mas em desenvolvimento. Não vamos ter, além do nosso anjo da guarda de espíritos familiares, um patrulheiro, um guardinha tomando conta. Cada um se liga quem deseja. Tem indivíduos que se ligam a ondas de necessidade e perturbação. O planeta é Terra. No livro Obreiros da Vida Eterna, a pergunta é feita para Zenóbia. André Luiz pergunta, mas por que permite esses indivíduos mergulhados na necessidade, no barro e na dor? A resposta é porque eles criaram essa necessidade, essa dor. Quando eles quiserem, se libertam. Infelizmente, chegamos ao fim. Heloísa, muito obrigado. Eu que falar agradeço. Um assunto tão ligado ao nosso coração. Falamos unidas. Obrigada. Até a próxima semana, se Deus quiser.